sejam bem-vindos. Antes de mais nada, aproveite para prestigiar nosso canal, deixe seu joinha e se inscreva agora mesmo. E sem perder tempo, vamos para a notícia do dia. PM foi vista baleada e sangrando antes de sumir na favela de Paraisópolis. Soldado foi levada por homens encapuzados em bar na zona sul de São Paulo. A soldada da polícia militar Juliana dos Santos Duarte, 27, foi vista baleada e sangrando próximo ao bar, de onde teria sido levada por homens encapuzados, na favela de Paraisópolis. Zona Sul de São Paulo, entre a noite de quarta, 1, um, e a madrugada de quinta, 2. A PM teve o celular furtado no bar e, por isso, teria sacado a sua arma, afirmando ser policial, exigindo que o aparelho lhe fosse devolvido. Instantes depois, segundo as testemunhas, quatro suspeitos entraram no comércio e levaram Juliane para fora de lá. Quando dois tiros foram ouvidos, a policial estava em seu primeiro dia de férias e foi à comunidade para visitar um casal de amigos. Segundo registrado pela Polícia Civil, os dois foram acordados, por volta das 6 horas de quinta-feira, por uma colega da policial. Ela chegou na casa do casal afirmando: Mataram a Juliane. Mataram Juliane, disse o delegado titular do 89 Graus DP, portal do Morumbi. Antônio Sucupira Neto. Após os disparos, a policial não foi mais vista. E aí, o que você achou? Deixe seu comentário. Obrigado.